E falou que as estou trazendo mais um vídeo. Hoje a gente vai jogar esse jogo aqui. Eu não sei falar o nome direito, mas vamos jogar, né? Eu nunca joguei ele, né? Eu acabei de instalar na Play Store. Eu acho que ele é legal. Vamos botar aqui. É Free Mode, Graffiti Mode. Eu vou colocar no Graffiti Mode. Esperar carregar aqui, né? Esperar um pouco. Quem não tá se inscrevendo aí, se inscreva, né? Tirar da propaganda aqui. Olha, gente, que legal esse jogo, eu acho. Vou dar uma acelerada aqui. Olha. E corre, meu. Dá um drift. Opa. Nunca joguei esse jogo. Ó. Olha. Aí, sem. Olha. Chupa. Derrubando todo. Não sei direito. Não sei. O que é isso? Não comeu? Vamos ver. Go. Vai. Ih, errei tudo. Meu Deus, mas eu sou ruim, ó. Então, vamos voltar dali. Carro dá drift demais, é difícil. Opa. Vira. Aqui. Ó, como é difícil. Vira ali. Apertar o freio e bateu. É difícil, ele fica bombando. Freio é troço. Vamos aqui. Eu vou terminar essa fase. E não passei no checkpoint. Eu vou falar que é checkpoint. Tá, gente? Eu não sei, não. Tem que passar ali de retinho. Então, drift aqui. E reta. Né? Bora completar aqui agora. Aquele outro ali. E vai ter que dar outra curva ali. Dá um freio assim. Pronto, agora. Não. Esse esquininho aqui, ó. Esse Fusca aqui é difícil, mano. 3 metros. Vamos lá, botar. Ó, é longe o troço. Ui. Tô bombando. Não. Pé do freio. Vixe Maria, tô cagando. Tô batendo tudo. Que hora que acaba isso aqui, meu Deus? Nunca acaba? Acelera. Urra! 140. Ó, linha de chegada. Hã? Propaganda aqui. Bora assistir essa propaganda aqui. Depois nós passa para outro vídeo esse daqui, né? Isso é bom. Jogo aqui nas propagandas. Parece que eu perdi. Eu não sei ler inglês mesmo. Acho que eu perdi. Escreve nos comentários se eu perdi ou não. Tá? Que eu sou ruim. Eu acho que eu perdi. Deixe aí nos comentários se vocês gostaram. Compartilhe no WhatsApp, no grupo de alguém. Vamos dar o driftzão ali. Ó, tá a rampa ali, ó. Uou! Oi, quase capotei o carro. Olha. Derrubou tudo, mano. Deixa eu ver o que é isso. Ui, ganhou um diamante. Vamos. Isso aqui é um estacionamento. Um negócio de... Olha, que
Vou rodar aquilo ali. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Ui, caí. Muito difícil. Eu naquele dali. Será que isso aqui é fácil? Vira, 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 vira. Ui, para em outro. Não. Sou ruim nisso, ó. O outro para em outro. Errei. Bora ver a velocidade máxima. Não dá pra ver. Aqui até lá. 130. 150. Só vai ser até 150 esse Fusca. Fusca bonito, hein? Não é não, gente? Fusca bonito. Vocês deixaram o like bem. A meta de hoje é 10 likes. Eu trago mais. Uou, voei! Saí do lugar. Ui. Vamos descobrir lugares aqui. Como é que eu saio desse aeroporto aqui de avião? Agora é a dúvida onde é que eu vim. Eu acho. Eu não sei. Vou dar aqui mais um assim, ó. Consegui. Não! Não consegui, não. Pô. Eu tô estragando o carro. Depois eu pago o certo. Vamos. Dá um drift, ó. Pega o freio de mão. Acho que eu vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que goste. Inscreva no meu canal. Deixa o like. Compartilha nos grupos aí. Qualquer grupo da família. Um monte de lugar. Espero que goste. Inscreva no canal. E tchau.